Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Rony, esse é o canal Top Horror, chegando para contar mais uma história. Top Rocha. E a história de hoje é sobre o cearense Natanzinho. A gente vai conhecer um pouquinho da sua trajetória. Então roda essa história aí. Hoje nós vamos contar a história de Natanael Cesário dos Santos, mais conhecido como Natan ou Natanzinho. Apesar da sua alegria, a vida pessoal de Natan foi dolorosa. Nascido em 17 de agosto de 1999, em Sobral, no estado do Ceará, Natan foi abandonado pelo pai quando tinha apenas 2 anos. Filho único, foi criado pela mãe, Dona Rosilene, e pelos avós maternos. Sua mãe fazia rosquinhas caseiras e vendia pelas feiras para ajudar na renda familiar. É pouco dizer que é você. Natan viveu toda a sua infância e adolescência em Tinguá, no interior do Ceará. Ele começou a cantar aos 15 anos, se apresentando em escolas, bares e restaurantes. Essa experiência foi fundamental para o seu desenvolvimento profissional. Ele usava sua moto para transportar as caixas de som e o violão até os locais de apresentação. Em 2018, Natan montou uma banda em Sobral chamada Natan Farra, juntamente com Igor Graciano e Victor Ebert. Ambos acreditavam no projeto. Eles começaram a tocar em formaturas, aniversários. Em 2019, Natan gravou Eu Era, mas quem lançou a faixa foi Raíssa Ia Rodar. Apesar de ter iniciado no curso de Engenharia Civil, Natan decidiu investir seu tempo na música. Ele foi convidado por Armando Carneiro para montar um projeto que resultou no surgimento do Natanzinho e do bordão Falando de Amor. Suas músicas Eu Não Te Quero Mais, Plano Pro Seu Plano e Arrasta Pra Cima foram sucessos. Em meio à pandemia, Natan alcançou sucesso nacional. Aos 21 anos, ele se tornou uma das grandes apostas da música brasileira. Xande Avião o apadrinhou e em dezembro de 2020, Natan participou da live de Natal de Xande Avião, cantando Não Te Quero. Não Te Quero. Sente essa vibe, Isaías Cedeza. O nome dele é Natanzinho. Vai. É o Natanzinho falando de amor. Esquece por... Essa canção foi um divisor de águas e ele regravou a música com Zé Vaqueiro. Outro sucesso de Natan inclui Morena e Com Você Eu Sei. Natan colaborou com Xande Avião na música Arrasta Pra Cima. Vai, vai! Natan, Natan! Xande Avião! Comunicação falhou. Um dueto ao vivo com Mário Fernandes que acumulou cerca de 100 milhões de reproduções no Spotify. Ele também ganhou notoriedade com as músicas Carpinteiro e Tem Cabaré Essa Noite, em parceria com Elias Mokbel e Nivaldo Marques. Em 5 de agosto de 2020, Natan participou do Acústico Imaginar. No entanto, quando ele estava conquistando tudo, sua mãe foi diagnosticada com câncer no colo do útero. Foi um baque emocional gigante para o cantor. E ele dizia, ele falava, mãe, um dia eu vou cuidar de você. A senhora cuidou de mim, mas agora eu vou cuidar de você. E o que está acontecendo é isso. Primeiramente, Deus e ele cuidando de mim. Tive doente, não estou nem ainda bem boa, mas tudo que eu preciso... Mas a sua mãe fez tratamento e agora está bem. Corre atrás. Responsável por encabeçar a nova geração do forró e pop romântico, Natan tem parceria com outros artistas estourados no gênero. Ele vem conquistando cada vez mais espaço no cenário brasileiro. No dia 3 de novembro de 2022, ele gravou no Aterro da Praia de Iracema o primeiro DVD da carreira, O Fantástico Mundo de Natan. Durante a apresentação, o artista cantou músicas inéditas e até hits dos anos 80 na cadência do gênero nordestino. O evento contou com um público de mais de 350 mil pessoas, consolidando o sucesso do artista. A canção Pelado, a produção audiovisual conta com cenas quentes do cearense com a modelo Radassa Horta. Por meio da música, Natan também realizou o sonho pessoal de dar uma casa para sua mãe.
Atualmente, ele está participando da competição Dança dos Famosos no programa Domingão com Hulk. E tem impressionado o público com seu rebolado no palco, seu jeito divertido, tem encantado os telespectadores de casa. Recentemente, Natan lançou o clipe da música Americana Vaquejada. Em parceria com o Grandão Vaqueiro, que vem fazendo sucesso nas plataformas de música. Além disso, a faixa Love Gostosinho, em colaboração com Felipe Amorim, continua em alta entre os fãs e está entre as 10 mais tocadas no Brasil. Natanzinho chama atenção pela voz forte, timbre marcante e uma pegada autêntica e irreverência nos palcos, principalmente entre o público jovem. Com uma trajetória de superação e dedicação, ele se consolida como uma das grandes revelações da música nordestina e conquista cada vez mais fãs em todo o país. Seu sucesso é fruto de muito trabalho, perseverança, e ele é um exemplo para muitos jovens que sonham em seguir a carreira na música. Com um futuro promissor pela frente, Natan continua a surpreender seus fãs com novos hits e participações em projetos especiais. Sem dúvida, o mundo da música ainda verá muito do talento e da originalidade desse jovem cearense, que tem tudo para se tornar um dos maiores nomes do forró e da música brasileira. E essa foi a história de Natan, ou simplesmente Natanzinho. Estamos chegando ao final de mais uma história, espero que tenham gostado, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder os próximos conteúdos, deixar o seu comentário e aquele like, beleza? Até a próxima!